Mas quer dizer que continua aí, Lucas Rocha? Continua, essa prática continua no estado do Paraná. Ao que tudo indica, muitos policiais militares são investigados pela própria corregedoria da Polícia Militar, da corporação da Polícia Militar aqui no estado, Passaia. Pois é, isso tem que parar. Não são todos os PMs, não. Tem muita gente honesta. Mas a banda podre vai sair de um jeito ou de outro. Tá todo mundo de olho. Gente, uma briga por causa de uma cerca de um terreno, acabou em morte em Curitiba. A entrevista da mãe da vítima é de partir o coração, São detalhes assim tão revoltantes que o nosso querido Lucas Rocha foi até o local para recontar essa história. Vamos ver? A guerra entre uma família e um vizinho começou quando um deles decidiu construir uma cerca para separar os terrenos no bairro Ganchinho, em Curitiba. Esse vizinho, conhecido como Sarrafo, se aproveitou que os moradores da casa ao lado não apareciam com frequência no local e montou o cercado no meio da propriedade da outra família. Como se não bastasse a cara de pau, o Sarrafo ainda colocou o terreno para vender, junto com o pedaço de terra que ele invadiu. O atirador, que mora ali na frente, vendeu mais um pedaço de terreno, que na verdade não era dele, era nosso. E na sequência nós viemos aqui, vimos que a casa, o terreno que ele vendeu estava irregular e a gente estava um mês tentando negociar. Quando ficaram sabendo da situação, os donos contrataram pedreiros para refazer a demarcação e foram reclamar com o invasor. Viemos conversando para negociar, porque se foi vendido, ele, né, usou o nosso terreno para vender, nós viemos negociar e não havia negociação, porque ele falou que ele já comprou assim e nós estávamos procurando nossos direitos junto ao advogado, tudo, e vindo aqui diariamente, começamos a cercar novamente e o atirador simplesmente chegou, não concordando e falando que não ia ter negociação, que ele não ia pagar nada para a gente, atirou no meu irmão. A confusão virou crime. O Sarrafo decidiu acabar com o problema com uma arma de fogo. Ele atirou na cabeça de Álvaro René Micheleto, de 50 anos. Tava ali, ele veio ali conversar, certo? Daí ele sumiu e nós conversando numa boa, falando da cerca aqui até o canto do muro, que é o certo. Certo? Aí ele foi para lá, a gente conversando. Aí ele voltou ali de novo, aí não sei o que, já apontou o revólver pro Álvaro. E atirou. E se eu não rolo no chão, ele me atirava também. E daí ele correu para a casa dele. Álvaro foi socorrido de helicóptero, levado em estado grave para o hospital, mas morreu na madrugada da última quinta-feira. O velório e sepultamento aconteceram nesta sexta-feira no Umbará. É muito triste para toda a família. Um pedacinho do coração de todo mundo da família está indo embora junto com meu tio. A minha tia e a filha do meu tio nunca mais vão receber o pai em casa. Ele, nesse dia, falou que ia conversar com o vizinho e já voltava. E ele nunca mais voltou. O Sarrafo, ele poderia ter tentado conversar, ele poderia ter tentado resolver de outra forma, às vezes num tom de voz um pouco mais alto, ele poderia tentado dar um tiro de aviso. Não, o único tiro que ele deu foi na cabeça do meu tio. O nome verdadeiro de Sarrafo é Cizinando de Campos. Ele já era foragido da polícia há 3 anos. Tem passagens por estelionato, contrabando e tráfico de drogas. Depois do disparo, Sarrafo correu para o meio do mato. Essa propriedade ela fica no meio de uma chácara particular. Até as equipes policiais localizarem o endereço, porque não se trata de uma via pública, demorou uns 15, 20 minutos após o fato. Chegando no local, obtemos a informação de quem era o autor, entendendo o que aconteceu, iniciamos as buscas na região. Então foi feita uma busca primeiro na residência do suspeito. Na sequência a gente fez uma busca na região de mata próxima, porém sem sinais. Aí decidimos por encerrar essa busca, já visto que entendemos que já não ia mais localizar o suspeito. A Polícia Civil investiga o caso e procura o criminoso. Eu cresci aqui no meio desse mato. Ele cuidava de jabuticabeira no meio, que ele morava ali. Nasceu aqui também. Ele nasceu ali. Cuidava de jabuticabeira aqui, para tirar jabuticaba para vender. Isso há mais de 70 anos atrás. E o terreno de vocês? Mas legalizado tudo. Meu pai passou para mim, tem o registro imóvel e tudo.
E agora acontece isso com o seu filho? Acontece isso com meu filho, acontece isso ali por causa da merda do portão daquilo ali. Não precisava esse sarafo vir fazer o portão ali, no nosso terreno. Esse portão aí foi a traição do mundo. Eu fico impressionado que um cafajeste desses aqui, ó, acha que pode tirar vantagem na mão grande, porque não havia dúvida, tá? Se de repente os dois discutindo, achavam que um era dono, o outro não, tá? Vai lá, procura a documentação, mas não. Não é que um achava e o outro também. Esse cafajeste sabia o que ele estava fazendo. Ele tinha convicção de que estava tentando ganhar parte do terreno na mão grande. E aí, por já ter várias passagens pela polícia, está solto até agora, achou que não iria dar nada. Mas, Sarrafo, eu não descanso enquanto não tiver na cadeia seu miserável assassino sem vergonha. Um inútil de um homem que não tem capacidade para comprar um terreno. Ele tem que passar a mão no que é dos outros. O delegado conversou com você agora mais cedo, né, Lucas? Agora, a gente conversou, eu e o delegado Victor Menezes, eu fiz diversas perguntas importantes para ele, que a gente vai trazer daqui a pouco aqui no ar, a edição está preparando esse trecho. Vamos falar sobre o histórico de crimes do Sarrafo. Não é pouca coisa, Passaia, e ele já era procurado até pela Polícia Federal. Daqui a pouco eu trago mais detalhes com relação a isso. Ok, chegou o momento de eu falar de uma outra história. Me dá a taça de vinho aqui, por favor. Você, mulher que está me assistindo aqui agora, dá para acreditar? Você termina o seu relacionamento e aí, no momento de carência, você pega uma foto que foi tirada do Google, hein? Eu recebi a informação de que essa mulher nem bateu essa foto, ela tirou do Google e colocou nas redes sociais. Tava se sentindo, poxa, acabada. Relacionamento de 20 anos, tinha ido para o inferno, porque o cara era muito ciumentão, começou a agredir a pobre coitada e, por causa desta foto da discórdia, o cara foi para cima dela. Ele começou a caçar essa mulher no meio da rua como bandido procura ladrão. Tanto que uma amiga, me dá o primeiro áudio aí, por favor, Marcelo. Uma amiga chegou a ligar para a ex-mulher dele dando recomendação. Ouça comigo. Não, eu te perguntei se ele tem coragem, porque a pessoa tá, tipo, transformada. Não é nada daquele Ivo que eu conheci, não, amore. Nada, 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 nada. A pessoa só tá em vingança, vingança. Eu mato um, quem se enfiar no meio, eu mato o outro. Então, a pessoa, ela tá de um jeito, assim, que assusta. Assusta, eu não sei até onde vai a loucura da pessoa. Né? Que nem quando eu te falei, quem quer se matar, se mata, não manda aviso, quem quer matar, vai lá e mata e não manda aviso. Mas eu não sei até onde vai essa loucura, entende? Porque... Pode voltar para cá, sabe por quê? Ela deu essa orientação toda, menina, você tá louca, esse cara vai chegar perto de você. Aí, ela realmente pressentiu, sabe? Você que tá me assistindo aqui agora, conhece alguém que está sendo ameaçada por um homem? Alguém que fala que vai fazer de verdade? Então, cuidado. Porque esse cara, durante 20 anos, foi muito bom, até que ele começou a virar casaca. Ele começou, sabe, a falar coisas horríveis, eu tô desconfiando que você tá me traindo. E as ameaças foram tão fortes que ela decidiu sair de casa. E esse cara foi atrás dela. Me dá o áudio que ela ainda, em vida, mandou pra nora dela. Renata, se continuar assim, acho que eu vou ter que ir na delegacia. Eu estou correndo o risco de levar uma bala aí, menina. E quem tiver comigo junto, né? Então, quer dizer, quem for se intrometer pelo que ele falou, leva bala também. Então, tipo, o cara tá doido, não tá certo da cabeça. Eu estou correndo o risco de levar uma bala aí, menina. E quem tiver... Pode vir. Por que é que mesmo pensando, mesmo falando em ir à delegacia, por que é que as coisas não aconteceram? Por que é que esta mulher morreu? É para servir de exemplo para você que está me assistindo e que, infelizmente, tem relacionamento com o cara agressivo. Se começou a ser agressivo nas palavras, logo depois vem nas atitudes, hein? E você pode ter certeza que isso termina de uma maneira cruel. Deixa no ponto, produção, eu volto com essa.